eles retornam com mais atrapalhadas e muita confusão. Você tá querendo me matar? Sinceramente, já pensei nisso alguma... Para, para, eu quero descer... Loucademia 3, de volta ao treinamento. E aí, o que achou, senhor? Eu acho que gostei. Muitas gargalhadas e muita ação em Loucademia 3, de volta ao treinamento. No Cine Rede Brasil Top, sábado às 10h30 da noite.